you got a new life? Am I bothering you? Do you wanna talk? We share the last line, then we drink the wine till we wanna talk. I go round and round, satellite. E como vocês puderam ver, não só minha estante, mas minha casa tá um completo caos, porque tem livro espalhado pra todo lugar. Eu tirei os livros pra fazer aquele último book haul que eu postei aqui, e aí também chegaram outras coisas, e eu não arrumei, porque minha estante segue uma organização, só que os nichos dela meio que já estão lotados. E aí, pra não fugir da organização, eu tava empilhando os livros em qualquer lugar, esperando o momento que eu ia ter que arrumar. Esse momento finalmente chegou. E como assim, vocês gostam bastante de vídeo assim, organizando a estante, eu vou registrar tudo aqui pra vocês. Eu vou primeiro tirar todos os livros, que vai ser a pior parte, que inferno. Só que eu acho que eu já vou tirar e deixar eles nas pilhas de gênero, que eu acho que eu vou manter a mesma organização. Pra quem não sabe, minha estante tá organizada por gênero. Inclusive, minha estante é da Evolukit. Eu amo muito minha estante, recomendo bastante. E eu também tenho um cupom de desconto, tá aparecendo aí na tela. E o link vai estar na descrição da minha estante. Não é uma publi, mas eu tô avisando que tem esse cupom de desconto. É uma parceria, e eu recomendo muito a assistência dele, porque fui eu que montei essa daqui sozinho. E você sabe que eu sou burro, então eu consegui montar. E tem um vídeo também, eu montando a estante, se vocês quiserem ver. Tem bookshelf tour também, de todos os meus livros. Não chegou muita coisa desde aquela bookshelf tour, chegaram algumas. Mas enfim, vocês vão ver aí, acompanhar. Eu vou primeiro ter que tirar tudo, porque faz tempo que eu não faço uma limpeza geral nela. Eu vou tirar tudo, aspirar e depois organizar de novo. Eu acho que eu vou manter a organização por gênero e só vou mudar a forma como eu vou organizar pra caber mais livros e ficar com espaço pra quando os livros forem chegando, não precisar ficar empilhando eles em outros lugares. E também tem outros livros que ficam lá na sala, só que os livros que ficam lá na sala é os de não ficção, que vou continuar lá mesmo, porque aqui eu só deixo os outros, que os de não ficção eu prefiro deixar lá, porque pra mim faz mais sentido. Se vocês ouvirem uma voz, ou vocês verem uma pessoa, ou vocês verem mãos aí, eu chamei meu amigo João pra me ajudar, porque eu estava com preguiça de fazer isso tudo sozinho. Por isso que também faz muito tempo que eu já gravei esse vídeo e os livros estão lá no meu sofá e eu não tirei, porque, tipo, a estante é muito alta, como vocês estão vendo. E, tipo, eu sou alto, mas a estante é mais alta que eu. Tipo, a estante tem mais de 2 metros. A parte de cima só dá pra pegar com, tipo, subindo em alguma coisa. Aí, pra tirar os livros, tem que ficar descendo com os livros, limpar, depois descer, sabe? Aí eu acho que era um processo muito demorado pra fazer sozinho, então terei ajuda. É isso, não se esqueçam de deixar o like no vídeo logo agora, pra vocês não esquecerem de deixar no final. Por favor, se inscrevam no canal também, pra gente chegar em 60 mil inscritos. Tá muito perto, então conto com vocês, mandando esse vídeo pra outras pessoas. Quem mais gosta de ver organização de livro, ou só gosta de ver organização no geral. E também, se vocês quiserem, convido vocês a conhecerem o meu projeto de apoiadores lá no Catarse. Vocês vão ter direitos a recompensas exclusivas, sorteios e também acesso ao nosso clube do livro aqui do canal. Então, se você quiser conhecer, é o primeiro link da descrição. E é isso, se você também não puder apoiar, já fico muito grato com seu apoio aqui, vendo meus vídeos, engajando e interagindo. É isso, a gente vai tirar os livros agora e vocês vão ver. Juro. Meus favoritos. Gente, não tá dando pra ver, mas eu tô tirando daqui de cima, que, tipo, eu deixo todos os meus livros de fantasia. Quando eu for organizar, eu mostro melhor. Mas aí não tem muitos. E a parte mais alta da estante. Aí ali, ó, aquela parte ali é todos os meus livros em inglês. Aí eu vou tirar eles. E aqui, essa parte até aqui, é ficção científica, sci-fi, distopia, essas paradas assim. Aí eu vou tirar esses agora. I can see you're lonely down there. Don't you know that I am right here? Spinning, I'm waiting for you to pull me in. I can see you're lonely down there. Ó, a gente já tá perdendo a fórmula e agora eu vou tirar esses daqui. Essa parte aqui é clássico e aqui também é clássico, só que clássicos da Dark Side. Porque aqui embaixo é só Dark Side, nessa daqui. Que eu sou o embaixador. Somos o que eu não sou. Aqui clássico também, até aqui é clássico. E aqui é tipo graphic novels ou quadrinhos ou livros mais ilustrados, assim. Só que eu acho que eu vou mudar essa organização porque, tipo, ocupa muito espaço e eu tô precisando de espaço. Aqui embaixo, já vou falar tudo pra vocês. Dramas ou livros mais adultos. Livros tristes, basicamente, está tudo aqui. E dessa pra baixo é só suspense. Essas duas. Textão, meu. Tá fileirão, né? Eu já li a maioria. E aqui, essas duas aqui é só thriller e terror. Essa e essa de baixo, que eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Não tão, mas tem mais um aqui. Tem mais um aí embaixo, vocês também não estão vendo, que é no chão. E aí tem livros jovens, livros de poesia e uns livros aleatórios, que vocês vão entender depois quando eu mostrar com mais detalhes. Enfim, vou tirar tudo. I'm in an LA morning, I don't wanna talk to you. She said give me a day or two. I go round. O mais temido de todos. Parei aqui, ó. Falta só um pouquinho, galera. Marcações temos. Deixa eu ver que página eu parei agora. Parei na página 176.
Faltam apenas 1.500 agora. I can see you're lonely down there. Don't you know that I am right here? I can see you're lonely down there. Don't you know that I am right here? Right here, right here. Spinning, I'm waiting for ya. I'm here, right here. Wishing I could be there for ya. Terminando de tirar, como vocês podem ver, a estante tá vazia. E agora eu vou passar o aspirador e começar a organizar, que é a parte que eu tô com mais preguiça. Mas aí eu já peguei aqueles livros que estavam na sala também e coloquei, tipo, as pilhas. Eu vou mostrar como tá o chão pra vocês verem, peraí. Pra facilitar o meu trabalho, eu já empilhei os livros no gênero deles. Então ali, ó, aqui é tudo fantasia. Aí aqui tem todos os da Dark Side nessa fileira. Ali tem todos os meus quadrinhos, livro ilustrado. Aqui é os em inglês. Aqui, ficção científica, os dois. Ficção científica. O único que tem inglês ali é Jogos Horários, que eu deixei junto. Aí aqui tem os meus livros tristes, né, que eu falei pra vocês, tá tudo aqui. Aqui tem os jovens, livros mais jovens, que eu não sei como eu vou organizar essa parte, porque tem todos os gêneros. E ali tem os clássicos. E vim pra cá, tem todos os meus suspenses de terror. E os do Stephen King também estão ali junto. E é isso, aí fica mais fácil, porque depois que eu limpar, eu já sei onde tá cada gênero. E é só eu ir colocando e escolhendo onde eles vão ficar na estante. É isso, vou começar. Spinning, I'm waiting for ya. Galera, limpamos. Eu passei aspirador e depois eu passei um panozinho só com álcool mesmo pra tirar as sujeirinhas que ficam mais. Aí agora a estante está esterilizada, ou seja, não tem como colocar livro da Colleen Hoover. Tô brincando. Aí agora eu vou organizar os livros. Eu ainda não sei como vou colocar a organização, mas eu vou pensar aqui. Provavelmente vou continuar por gênero, mas eu não sei se vai ser exatamente igual como tava, porque eu quero dar uma variada. Eu acho que eu quero botar uns livros mais empilhados assim, porque ocupa menos espaço do que eles em pés. Então é isso, vou mostrar pra vocês. E vamos. I go round and round, satellite. Spinning, I'm waiting for ya to pull me in. I can see you're lonely down there. Don't you know that I am right here? I can see you're lonely down there. Don't you know that I am right here? Right here, right here. Spinning, I'm waiting for ya. I'm here, right here. Wishing I could be there for ya. Galera, hoje é outro dia, porque deu tanto trabalho pra fazer isso que a gente não conseguiu terminar ontem. A gente fez mais ou menos até aqui a metade ontem. Ficou pronta. Eu tô muito feliz com o resultado, porque eu gostei muito de como ela ficou organizada. Eu gostei muito que ela ficou mais bonita agora. Tipo, tá organizada, mas eu mudei algumas coisas. E parece que ela tá, tipo, cheia, mas ao mesmo tempo que ela tá cheia, tem espaço pra livros novos. Aí eu vou explicar mais ou menos pra vocês como eu fiz. Ali embaixo, aqui tem suspense, tipo, livros investigativos. Aqui é tudo Harlan Coben. Aí subindo pra cá, continua os meus suspense livros de terror, que já emendam aqui com esses também, que são de suspense terror. Aqui eu resolvi botar uns mais dos mesmos autores. Aqui tem os da HarperCollins. E aqui é tudo Stephen King, né? Que tem pouco, graças a Deus. E aqui embaixo, aqui começam os livros de suspense, só que mais jovens, e segue com livros jovens até aqui. E essa daqui é um pilha do livro jovem, só que é nacionais. E ali tem os almanacs da Netflix e uma câmera analógica minha antiga, que eu gosto bastante dela. Deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Ó, com zoom fica melhor de ver. Aí subindo pra cá, ó, os livros de drama ficaram na mesma fileira, que ali, tipo, tem os da Intrínseca, e aqui é basicamente livros tristes, livros adultos, livros pra chorar, ter crise existencial. Aí tem os do Murakami aqui, que vocês estão vendo esses, aqui é o Murakami. Aí segue pra cá, e aqui continua, tristeza, e aqui tristeza nacional, que é os livros nacional, só que triste. Aí sobe, Dark Side, deixa eu tirar o zoom pra vocês verem. Vocês veem aqui, ó, começa daqui, vai até ali, tudo Dark Side. Eu gostei muito de como ficou organizadinho aqui, porque, tipo, tem espaço aqui em cima. Tem espaço ali e tem espaço ali, porque sempre tá chegando coisa da Dark Side aqui, gratidão. Aí pra cá tem Graphic Novel, e aí, tipo, essas já aqui são da Dark Side, essas já aqui de cima, e aí tem outras, e aqui em cima tem outras Graphic Novels também que não são da Dark Side, mas aqui elas estão uma em cima da outra, porque acho que faz sentido. Uns decoraçãozinhos ali de Star Wars, minhas fitas,
E aqui começa os clássicos. Então aqui é clássico, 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 clássico. E se vocês repararem, desse lado aqui, ó, eu botei todos os clássicos da Darkside pra eles ficarem perto dos clássicos que não são da Darkside. Ou seja, minha cabeça, galera, ela foi a mil. E aí, subindo aqui também, ó, tem mais clássicos, só que é mais clássico de ficção científica. Então, tipo, todas as minhas ficções científicas de distopia estão aqui e vem até aqui. Tipo, tudo aqui, aqui de distopia, Jogos Vorazes e tal. E aqui em cima, eu coloquei mais de fantasia ou séries, que eu não, tipo, não tinha muito onde colocar, mas basicamente fantasia. Tem Desventuras em Série ali no meu box. Aí tem uns livros de fantasia aqui mais jovens. Aí O Senhor dos Anéis, Eragon. Até ali, Os Imortalistas é os últimos, que tem Game of Thrones e Os Imortalistas em português. E a partir desse rosa são os meus livros em inglês, então eu botei todos ali em cima, mudei a posição deles, e aqueles ali do final, que estão sem a lombada virada, que foi o único jeito que eu consegui colocar eles ali, são uns livros de poesia, uns livros mais aleatórios, assim, que eu coloquei assim. E esse foi o resultado final, eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito do resultado, porque como vocês viram, tem espaço para colocar outros livros. Eu também tirei uma pilha de livros, bem grande assim até, que vai ser tudo sorteado para os apoiadores lá do Catarse, então se você quiser participar dos sorteios, o link tá aí na descrição. Como eu tirei coisa, também ficou com espaço pra coisas novas. E agora é isso, minha estante tá organizada, minha casa não está mais um completo caos, tá tudo limpinho. É isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado e até a próxima. Tchau.